Quem que tá fazendo? Ó, oh, ele que é bom de feijoada. Ah, é? Ah, eu pensei que era você que ia fazer. Não, beleza. Ele que faz a feijoada que faz. Beleza, tô começando a gostar já. Mas já tá. Isso aí tá cozinhando feijão? Tá cozinhando. Tá cozinhando agora. Vou pôr, né, no outro pra dentro direto, né? É feijão preto, né? É. Isso. Mas então não é você que plantou, né? Não. Não, eu plantei, mas não. Esse aqui porque não. Porque ele trabalha na prefeitura e não tem como plantar, né? É. Mas vocês nem têm terra direito não aqui tem. Plantar, né? Não. Mas e esse alho aqui, da onde que é? Deixa eu plantei no arquinho ali. Ah. Eu plantei cor de mas deu um pouco mesmo. Não é que não tem tempo, né? É. Quando quer, tempo. Arruma o tempo, né? Quando qualquer tempo. Nossa, mas aqui não é muito escuro pra vocês cozinharem? Aqui é a lâmpada. É, a lâmpada. Aí você não abre a janela. Ah, lá, eu põe depois. Põe o pombitô depois aqui também, né? Não, não precisa abrir, eu só tô perguntando. Para aí, é que ô, Luiz, o que que você tá... O que que você vai... É... Agora eu pô... Tô pôr aqui dentro, que bom. Vai cozinhar direto agora. Ah, não, agora tá. Não é pressão mais. Eu pensei agora. Que você ia botar numa banha de porco aí. Não, agora não é pressão mais agora. Vai cozinhar ali depois de temperar, né? E vocês têm porco aqui? Não tem? Não. Não cria porco, né? Não. E o aquele porco pra nós faz mal, né? Eu faço feijoada no trabalho. Por que que faz mal? Pra mim, mulher, ataca o rim, porque a gordura não pode nem usar mesmo. Será que não é o sal que ataca? Eu tô não, é. Aquele porco me falar, mas eu como nem com ele, mas a gordura não pode usar mesmo. Gordura de nenhum. Aham. Uhum. Quer dizer que o Luizão é o ele cozinheiro. Ele é o cozinheiro. Mas não é todo dia, né? Não, todo dia não. É só nos dias de festa. Não gosto mais de cozinhar pra mim mesmo. Ei. Agora eu chego pra tarde. A vez chega do serviço dele e vai fazer. Ele que faz a janta. Ele que faz a janta? Isso. Uhum. Eu já acostumei, falei. Então, vai fazer, então deixa, vai lá, né? E faz. Já que ele quer. E a tampa dela, assim, lá vai fazendo um pouco lá. A tampa dela é o inventário pra esse aqui. Ô Luizão, você deixou de molho o feijão ou não? Não precisa? Não precisa? Não, porque eu podia pôr na pressão, agora põe aqui, né? E agora você botou aí nessa outra. É. Né? Aí vai ficar quanto tempo aí? Aí fica mais ou menos uma hora e meia, mais ou menos. Aí depois que você vai. Molece bem, daí tempera ela. Tá, eu quero ver você temperar, hein? Temperar. Daí ele põe cebolinho, põe um. Acho que não, pode fazer isso. Tá, e a banha de porco então você não vai usar? Já fui, não, já fui molhei de porco, fui. Ah, já tá aí? Tá tudo porco, tá já fritei um pouquinho pra pôr, né? Ah, tá. Eu fiz uns cursos de cozinha sal, tem que saber quando tem que usar essa cozinha com a coisa de sal. Curso de cozinheiro aonde? Eu fiz um curso de cozinha na Ford, pra trabalhar na Ford. Ah, aí, na Ford. Passei, mas não chamaram. Aham, mas pelo menos você aprendeu, né? Aprendi um pouco já, me dava. Ó, gostei desse gato aí na janela, que bonito. Pode fazer o canequinho com a selinha também depois, mas... Fazer também. Hoje? É. Nossa, mas vai ter feijoada, costela e canjiquinha? É. Ô, mas eu quero acompanhar isso aí, então. O que eu faço, canjiquinha? Tu larga feijoada, faz a canjiquinha e costelinha, porque... Mas peraí, mas a canjiquinha já tá de molho também, não? Não precisa, isso é rápido. É rápido? É. Eu pensei que essas coisas tinham que ficar de molho. Não. Depois de fazer uma galha na panela, ah, é tá bom. Também. Então tá jóia. Bom, então eu vou ficar filmando aí, eu sei, na hora que você estiver pronto pra entrevistar, que eu tô achando que é capaz de ser mais à tarde, né, pelo jeito. É. Esse homem aí tá cozinhando, como é que vai ser, né? Tá certo. Nossa, mas aqui vocês abriram um pedacinho até, né? Porque... É. Nossa, é bem matoso mesmo. Isso. Era. Era mato, era mato. Essas coisas eu plantei de cabeça pra segurar, porque aqui era um morro, né? Sei. Foi embrando, uma maca aterrou. Eu fui plantando ali pra segurar um pouco. Então... Quando dá flor, eu corto ele, né? Ah, tu corta mais baixo. Corto ele. Porque já tá limpo, porque eu fico muito na frente da casa. Então você plantou isso aí pra segurar a terra? Segurar. Aqui errei pra segurar isso aqui. Ah, tá. Eu aumentei a casa, não era até aqui, né? Era uma escola aqui. Era até lá só. Ah, era uma escola. Da onde tem esses dois cômodos aqui? Faz uns 3 anos. Eu fiz mais uma semelhinha, eu fiz 6 dias. Tá certo. E agora eu tô arrumando ela, faz uns pedaços, pô. Faz quanto tempo vocês moram aqui?
Vai fazer 13 anos em julho já. 13? Ah, já tem bem tempo já, né? É. Aqui é a área, escola agora, o dono que tá querendo tirar daqui, mas não tinha, porque a escola é a área antiga, né? Ah. Essa casa tá com 40, tá com 47 anos já. E aí tem um pomarzinho, o pomarzinho... Tem, plantei por laranja. Você que plantou coisa. Também? Tem tudo, pouca da coisa. Nossa, em 13 anos cresceu bem as coisas, não, né? Mas tem pouco tempo eu plantei, aquelas mudas é de muda feito mesmo. É, muda feita, né? Semente. Mas tem uns 5 pés que é enxerto pra ter por baixo ali, né? Uh-huh. Mas esses mudas deu um pouco passado, tá dando um pouquinho esse ano já. Tá certo. Plantado. Mas... Aqui muda que eu peguei pra plantar também, não comprei não. Tá. E aqui você tá a quantos quilômetros de São Luís, ô Luizão? 13. 13 quilômetros? É. 13 anos, 13 quilômetros. É 13 não, 15 quilômetros, da... É 13, não, é quase 14, é 13 e pouco, né? É 14, ali embaixo dá 14, né? Ali de tudo, embaixo dá 14 quilômetros. Uhum. Mas, e a casa, é tem um número, não tá o um número por dia, ela apagou um pouco. É número 14, eu fiz 14 mudanças. É 14? Então tem, quase tem 14 que tá... moradores até aqui. É. Tem 14 moradores comigo até aqui, eu pus o número 14 pra dizer onde entra lá. Tem 14 moradores nessa casa? Tem 13, que isso aqui tem 14. No. Ah, 14 moradores, tá falando 14 moradia, casa? Moradia. Ah, entendi. Daí eu fui número 14 aqui. Entendi, tá certo. Aqui é a Chácara Reino Encantado, número 14, né? Chácara. Então tá bom. E aí, vocês estão com tempo pra conversar hoje? Tem, eu vou tomar um banho, vó. Ah, então vai se arrumar, vai se arrumar. E aí você, Benício, já tá arrumada já? Você, não, depois eu... Você não tem luxo? Não, não tem luxo. O Luizão que é mais vaidoso. Ah, então, é, mais vaidoso. É. Então tá bom. Eu cuido do serviço meu, depois pra tomar um banho cegado. Primeiro você arruma tudo da casa, né? Então tá bom. Vai lá. Gostei que você não tá nem aí com a aparência. Seu papai tá olhando ali. Não, pode chegar mais perto, Vinícius. Mais um pouquinho. No meio do caminho aí. Aqui? Isso, é. Mas você vai ficar de lado assim? Eu quero que você fique de frente pra mim. Aí, ficou ótimo aí. Seu nome completo, como que é? É Benedito Benilson da Chagas Ferreira. Cumprido seu nome, hein? Isso. Dá até escrever assim, é difícil. Já dá trabalho. Você vem enviar. Dá trabalho para escrever, né? Isso. Benilson, você nasceu onde? Eu nasci lá, quer dizer, eu nasci nesse bairro que não, foi lá no bairro do Lobo. Bairro dos Lobos? Isso, lá no bairro que ela mora. O bairro dos Lobos é São Luís ou é Ubatuba? Não, pertence a São Luís mesmo. Pertence ao São Luís ainda, né? É. Tá certo. E a data que você nasceu? Eu nasci dia 1º de 6 de 61. 1º de 6 de 61. É. Ô Benilson, como que era esse lugar no Barro dos Lobos que você nasceu? Era assim, era roça? Como que era a casa? Conta um pouquinho pra gente. Ah, eu quando eu nasci lá, ela é roça, sabe? É roça? É. Que jeito que era a roça lá? Conta lá, que jeito que era a casa? Ah, é um bairro, uma roça. A casa que eu nasci, eu não existe mais, nem vi. Era porque meu pai foi mudando. Era de tijolo ou era de pau a pique? Acho que era de... Eu não lembro se era de tijolo e pau a pique. Não lembra? Não. E o telhado, como que era a telha? O teto? Era de telha comum. Era telha comum. É. E aí, o que que os seus pais faziam nesse lugar? Meu pai? É. Ah, meu pai ele trabalhava lá pros outros lá. Trabalhava pros outros? É. Mas é o quê? Mas trabalhar... Ele trabalhou na prefeitura também. Tá, mas de primeiro o que que trabalha quando você era criança? Quando era criança, ele trabalhava para um, para outro. Mas o que que ele... Qual que era o trabalho que ele fazia? Trabalhava na roça. Tá. Ajudando a plantar, isso. Essas coisas. Mas o que que ele trabalhava? Na enxada ou ele arava terra? Na enxada. Só na enxada? É. Você lembra o que que ele fazia? O que que ele plantava? As coisas que ele plantava ou não? Ah, depois que ele mudou do Bairro Lobo, que veio morar pra cá? Não, eu quero saber lá no Bairro Lobo. Lá não plantava, acho que não plantava nada. Por... Eu falei quando era criança, porque eu quando era pequenininha, tinha minha irmã, que nasceu minha irmã, que é abaixo de mim. Quem criou eu foi meus padrinhos, meu pai deu para meus padrinhos. Ah, sabe? Deu para seus padrinhos. Pequenininho, dei com 8 meses. Então você não viu seu pai, você não cresceu com seu pai e sua mãe? Não, eu conhecia, mas não cresci junto com esse. Não cresceu? Não. Então você foi criado com seu padrinho e com a sua madrinha? Fui criado junto com esse, ó.
Ah, tá certo. Então vamos falar da casa do seu padrinho e da sua madrinha. O que que eles faziam? Ah, meu padrinho plantava roça. Aham. Uhum. Mas era pra ele ou era pros outros? Não, plantava de ameia pros outros, sabe? De ameia. Roçava pasto. Aham. Uhum. Eu muitas vezes ia na roça junto com eles quando eles plantavam roça. Sim. E eu olhava a minha sobrinha, que a minha irmã também ajudava na roça. Então você ajudava a cuidar dos mais novinhos. Da sobrinha, tá certo. Então, e como é que chamava o seu padrinho e sua madrinha? Meu padrinho chamava Luiz Ramiro. E a madrinha? É Joana. Tá certo. E a dona Joana ficava em casa cuidando da casa? É, ficava. Uhum. E você chegou a ajudar o seu Luiz na roça ou não? Eu ia junto com ele na roça, mas só pra brincar. Só pra brincar? Pegava, sabe, o cabelinho de milho assim? Ficava traçando, brincando com o cabelinho de milho. Uhum. E tinha outras meninas que brincavam com você também, não? Ou você ficava sozinha ali? Não, eu ficava sozinha, depois de a gente... Tinha a minha prima também, que brincava, a gente brincava, e não tinha esse boneco, sempre, né? Não, né? Catava o bambu assim, fazia, vestia roupinha. De a menina que ia casar com o meu primo lá, Ivete, ela ia lá brincar comigo. Uhum. E a Vênia brincava, daqui a pouco eu brigava. E vocês cantavam alguma coisa, Benício? Cantava? Não. Não lembra de nenhuma música de cantar? Não, eu só lembro quando era criança que com meu cunhado lá ia cantar reza, sabe? Música de reza. E tinha uma reza lá que eu ia cantar, que dava errado. Mas você lembra como que era essa reza? Era do Santíssimo Sacramento, como é? Santíssimo Sacramento, eu cantava dois E sacramentado. Uhum. Mas e aí, você não lembra nem um pedaço dessa? Não lembro um pedaço. Não lembro como que era? É, porque era criança também nesse tempo. Tá certo. Tinha uns 6 anos e eu ajudava minha madrinha. Tudo que ela se queimou, eu aprendi a fazer serviço com 6 anos. Uhum. Aí ela se queimou o braço na gordura, foi fritar torreio, assim, né? Queimou o braço. E a turma falou pra ela, deixa eu ajudar você a fazer serviço. Eu falei, não, depois que sarar, eu faço. Só que eu não aguentava lavar roupa assim, grandão, assim, pesada, né? Que tinha 6 anos. Daí eu pegava os miudinhos e lavava tudo. Uhum. Enchia as panelas de água, só tinha panelona, assim, baldão, e lá na mina, descia lá embaixo, catava e levava lá em cima, na casa. Mas só tinha você para ajudar ela? É só eu, que tinha ela, o meu cunhado já era pai moço, né? Sim. Mas alguma coisa ela fazia? Ela fazia. E... ela torrava café, uhum. Eu aprendi tudo com isso, com ela. Tá. Então, conta um pouquinho dessas coisas que você aprendeu com ela, que essas coisas assim, são coisas assim que já estão desaparecendo, né? É. Então eu aprendi com ela torrava café, eu aprendi, ela foi me ensinando, uhum. Sabe? Eu aprendi a torrar café, depois, eu torrei um tempão, depois que eu parei, que deu problema de bronquite em mim, né, que eu tinha bronquite. Sim. E eu parei, e a gente compra o pó feito. E mata galinha ali? Ah, ela me ensinou, mas só que sabe a primeira vez que eu aprendi, minha irmã já era casada, e ela pegou e foi na cidade da minha madrinha, só que morava na casa da minha madrinha, eu sortei esse tempo. Uhum. Ela falou assim, ó, eu vou pra cidade e deixou o frango pra você, ó, vocês matam. E só que a minha irmã não sabia, eu não sabia também. Daí eu falei assim, mas eu vou matar, porque a madrinha vai chegar e vai xingar, que nós que nem matemos. Eu peguei o frango, não sabia, peguei, forquei ele, forcado, sabe? Só que de medo dela xingar eu, peguei e joguei o frango embaixo da cama. Morto? É. Nossa. Daí ela pegou e chegou e falou assim, vocês não mataram o frango, dormi dentro de casa e não fez isso. Daí eu falei, só não xinga eu? Daí falou assim, não, por que xingar você? Falei, o frango lá vai da cama, morto. Daí foi isso que eu aprendi. Ah, depois você aprendeu direitinho? Depois aprendi a picar. Você falou que lavava a roupa, né? E o sabão que vocês usavam, o que que era? É sabão de pedra mesmo, que a gente compra. Mas vocês não faziam sabão então? Não, fazia. Não. O Benilson, e festa? Tinha festa lá nesse lugar que você foi criado ou não? Ah, eu fazia festa. Sempre tinha. O que que era? Festa do quê? É, eles faziam, o vizinho lá fazia festa de reis também, igual que da folia daqui mesmo que lá. Então você via a folia de reis lá? Eu via quando era pequeno. Mas tinha alguma outra? Tinha jongo, Moçambique, congada? Não. Catira? Isso aí não tinha. Bate-pé, catereté? Só quando ia a folia divina, assim que fazia, né? Ah, a folia divina ia visitar lá. Ia pousar na casa do bairro, no bairro lá e fazia. Pousava lá? Isso. Tá certo. Usava na casa da minha mãe, veio. E escola? Você foi na escola, Vinícius? Fui. Como que era a escola? A escola a gente... Eu andava...
Era pertinho da casa do meu padrinho, no Bairro do Lobo, lá, uma escola velha. Uhum. Sabe, a gente ia lá. Tá, mas como que era pra você ir na escola? O que que você aprendia? O que que você fazia lá? Ah, eu aprendi muita coisa lá. Aprendi a ler, escrever. Foi bom ter ido na escola? Foi. E a gente andava também, sabe, agora tem carro pra carregar os alunos, tem? É. E de primeiro não, a gente andava pro meio do passo, passava perto de gado bravo. Uhum. Andava, tomando chuva, a gente subia morro assim pra virar pra ir na escola. E não tinha comida na escola, né? Merenda. Não, eles faziam sopa. Ah, eles faziam uma sopa? Fazia. Ah, fazia, olha que legal. Tinha, sim. E você tinha sapato? Sapato? É. Eu tinha que meus padrinhos me davam chinelinho, tinha um sapatinho. Desde criança você desde tinha? Desde criança, eu tinha. Você nunca andou descalço, então? Não, desde que nasci, o meu pai, quando eu estava com meu pai comprava, né? Comprava. Sapatinho, da bem arrumado. Uhum. Porque ele era, quando eu era criança, meu pai era, até uns seis filhos, meu pai era bom, bem de vida. Uhum. Só comprava bastante coisa, não tinha fartura. Depois de uns seis filhos para frente, de que desandou. Foi desandando. Você é... Perdendo as coisas, ele tinha, sabe, coisa de política assim, ia fazendo rolo. Sei. Ele tinha terreno, perdeu o terreno dele. Tá certo. Ô Benilson, então, lá nesse lugar que vocês moravam, tinha muita gente que morava junto ali, perto de vocês, não? Tinha era um bairrinho, tinha bastante gente, depois foi se tinha acabando. Bastante, tinha bastante gente. É. E aí, vocês, pra namorar era fácil, não? Pra namorar? É. Não, meu padrinho era muito rígido, né? Quando não? Eu não deixava a gente sair. Tinha que namorar escondido do meu padrinho. Porque ele sabe que ele tinha, não... é rígido. E do seu pai também? Não, do meu pai não. Meu pai fazia conta. Seu pai não fazia conta? Não. Então, e aí? Como é que foi que você encontrou seu marido, que é o Luizão, né? Conta aí. Não, ele é meu primo, meu. Ele é primo? Ele é meu primo. Morava perto? Morava. Então, vocês via toda hora, então? É. Então, mas... Isso que eu quero saber, como que foi assim, como que um interessou no outro, o outro interessou no... Então, ele sempre ia no Bairro do Lobo lá, ele primeiro começou a gostar da minha irmã. Ah, primeiro foi da sua irmã. É, depois ele foi indo, minha irmã não queria nada, depois a gente foi indo conhecer. Uhum. Primeiro, mas eu também namorei com o irmão dele também. Ah, você também namorou com o irmão dele primeiro? Com o Dilon. Com o Dilon, e depois que você escolheu o Luiz? É, depois eu escolhi o Luiz. Mas como mas que era? Eu acho que o Luiz que foi lá atrás. Ele que... Eu gostava do Dilon. É. Dele foi ele naquela minha madrinha lá, sabe? Aham. Uhum. Jeitinho lá. Daí eu falei assim, você que atrapalhou o namoro meu com o outro seu, né? Sim. Depois foi aí a gente deu certo. Daí deu certo. É. Mas como que era assim? Vocês escreviam bilhetinho? Não, eu mandava bilhete pra ele. Mandava bilhete. É. E ele mandava pra você também, mandava. Não? Mandava. O namoro era isso ou tinha mais alguma? Pegava na mão? Não, de escondido pegava na mão, né? Escondido pegava. Tá certo. E o casamento de vocês, assim? Aliás, peraí, uma outra coisa. Quanto tempo vocês ficaram namorando? Ah, a gente namorou um ano por aí. É pouco, né? É. Pouquinho. Aí como é que foi? Ficaram noivo? Ficaram noivo. Como é que foi? Ele teve que pedir pro seu pai ou pro seu padrinho? Não, ele pediu pro meu pai e pro meu padrinho. Pra pediu dois. Pros dois? É, pros dois também. E os dois falaram sim? É. E você também? Uhum. Tá, e aí, como é que foi? Primeiro o noivado, né? É, depois o casamento. Ficaram noivo quanto tempo? Ah, foi uns 3 meses. 3 meses só? É. Aí já casou? De casei. E como é que foi o casamento? Ah, o casamento foi bom. E teve uma festona, né? Onde que vocês casaram? Lá em São Luís, na igreja ali, Matriz. Na Matriz, na igreja. Todo mundo que eu conheço casou na igreja da Matriz lá. E a festona foi aonde? A festa foi lá no São Luís mesmo. Porque ali não dava pra fazer na roça, né? Tinha condição de fazer na roça. Por que que não dava não fazer na roça? Porque a turma não vinha na roça, né? Porque a estrada era meio ruim. Uhum. De fazer lá, porque se chovesse, não subia. Tinha só uma estrada, que tinha era um morrão. Vocês moravam nos Lobos mesmo? Isso. Ah, tá certo. E a gente fez a festa na casa lá na cidade. E casa de quem que era? Era casa, a gente alugou uma casa lá. Na Dona Nésia lá. Uhum. E a comida quem que fez? Comida foi os parentes mesmo, minha mãe, os amigos. Os mulherados se juntou? É, a mulher ajudou. Tá. E o vestido de noivo, como que você... você comprou, você mandou fazer? Não, aluguei também. Alugou? De uma moça lá que tinha casado e aluguei o vestido dela. Você alugou o vestido de uma mulher que já tinha casado? É. Mas teve que ajustar ele ou não? Não precisou? Não, primeiro era mais magrinho, né? Ah. Depois que eu engordei. Aí não precisava. E não precisou. Tá certo.
E, ô Benilci, hoje você mora aqui nesse lugar, como é que chama esse lugar aqui? É Bom Retiro. Bom Retiro aqui? É. Tá, e aí, você já morou na cidade alguma vez, não? Na cidade, não. Não? Nunca. Sempre na roça? Sempre na roça. E o seu serviço hoje, qual que é? Ah, meu serviço é fazer faxina, doméstico, né? Doméstica. Fazer faxina. Mas você não trabalha na roça? Não, trabalhei com a criança, quando eu casei, eu ajudei o Luiz na roça, com a pasto. Aham. Uhum. Quando vocês casaram, você ajudava, Luiz? Ajudava. Vocês nunca tiraram leite, nada? Não, tinha uma vaquinha pro gasto, né? Pra tirar aí pro gasto. Logo vocês casaram? É. E aí, a casa que vocês foram morar quando vocês casaram, era uma casa pronta já ou vocês tiveram que fazer? Não, era uma casa pronta. Já estava pronta? É. Era de tijolo? O Luiz só aumentou ela, que era quatro cômodos, eu fiz uma cozinhinha, um fogão de lenha. Era uma casa de tijolo? É. Tá, e ainda tem a casa de pé lá onde eu morei. Ainda tá lá. Tá. E aqui, assim, você tá morando há quanto tempo nesse lugar aqui? Aqui vai fazer 13 anos já. 13. E assim, o que você vê, assim, para os seus filhos, de perspectiva, assim, para sua vida daqui para frente? Você quer que seus filhos estudem? Você quer que eles fiquem na roça? O que você quer da sua vida? Ah, não, eu quero o melhor para eles, né? O futuro deles. Melhor tudo, né? Mas e qual que é o melhor? Ah, o melhor deles é ter um futuro bom. Mas que é um futuro bom? Explica pra nós. Ah, que um serviço, né? Uhum. Que eles consigam um serviço, estudo. Igual os meus filhos, eu dei tudo pra eles. Igual nós fizemos um em cada lugar. Uhum. Agora daqui pra frente eles têm que... Você fala um em cada lugar, que é isso? Igualzinho, ela mora no Vale dos Lobos. É. O menino está lá também. E a gente comprou uma casa na Tuaté e deu para Silene. Uhum. Essa outra mora aqui em São Luís, que a gente fez uma casinha ali também, que a gente ganhou a casinha. Tá. Mas eles estudaram? Estudaram. Uma, a Silvana esteve até a oitava série só. Uhum. Agora a outra foi embora para Tuaté, ela está trabalhando na fábrica. Uhum. E você, assim, o que você espera da sua vida daqui para frente? Ah, eu espero melhor, cada vez melhor, né? Mas você tem alguma coisa que você gostaria de fazer ainda? Que você tem um planejamento assim, eu quero fazer isso, daqui quanto tempo e... É um sonho, assim? É um sonho, né? O que é o sonho? Ah, eu queria ver se... Por exemplo, eu queria... Pudesse fazer uma hortinha, cuidar de um gadinho, mas você comprar um terreninho no outro lugar mais perto da cidade. Você queria morar mais perto da cidade, mas ter uma rocinha. Uma roça, né, para poder plantar. Uhum. Uma pergunta agora. Por que em vez de vocês comprarem casa na cidade, vocês não compraram um terreninho na roça? Não, mas é que a gente comprou lá para... Igual o Luiz falou que quando ele quiser aposentar, ele ia morar na cidade, né? Ah, daí pra morar na cidade. Sim. Tá certo. Só que daí a gente vem pra roça. Morava na cidade e vinha passear pra roça. Tá certo. E a casinha da gente tava ali na roça. Então tá bom. Bom, agora eu queria entrevistar o seu Luiz. Não sei se vai ter tempo, né? Porque ele tá... Ele deve estar preparando almoço? Será? Eu vou lá dar uma olhadinha. Vamos lá, então. Eu vou lá. Né, Dirceu? Né, Dirceu? Eu tenho que entrevistar você também. Ah, o Dirceu, eu vou lá na casa dele depois, outro dia. Aí, Lizão, tá saindo a feijoada? Tá cozinhando, vai lá ali. Agora só que eu pôr favaca no cima ali. Ah, você foi colher a favaca? Foi. Escaldinho de alho. Você soca a favaca com alho? É, junto. Isso é pra temperar a feijoada mesmo? Ou é o... A canjiquinha. A canjiquinha. Feijoada com um pouquinho de coisa aí, mas... Deixa eu me ver agora. E aí, miúdo é ruim de cascar, ele é mesmo. Ah, miúdo dá trabalho, né? Ah, já sei qual favaca que é essa. É, a minha mãe usava, fazia com uma fechinha por maior, soca melhor, não. Soca junto com o alho.
Mas essa eu cozinhar com alfavaca não foi na Ford que você aprendeu, né? Não, isso foi com minha mãe. É isso que a sua mãe ensinou. É. E o assadinho na abobrinha, gostoso, viu? É gostoso. Pintinho, abobrinha. A alfavaca fica boa até no doce, isso aí. É, no doce. Ah, é, bota no doce. Ah, eu levei 4 mudinhas aqui, uma passada lá no Chico lá. Sim. Plantei, nem no machucou. Pegou outra cabelezinha. E o favacão, você conhece, Luizão? Favacão é da folha mais peludinha, mais comprida? Favacão? É. Ah, já vi esse negócio. Onde eu vi? É mais diferente assim, pô. Eu queria que você mostrasse os temperos que você tem na horta depois. Na horta, ali na horta, não começou a favaca, tinha um pouco, mas. Favaca de lã só, mas. Vou plantar ele com a boquinha, mas. É uma cidreira, assim? Então, a cidreira eu plantei e morreu, a cidreira ali. Foi. Era com a minha irmã só que morreu, que tinha galera. Eles têm na vontade de muito, eu vim plantar. Porque... Tá bom. Aquele lã eu plantei, eles pegou bem. A vaca de plantar não cabe mais, aumenta muito. Ela faz semente, né? Ô, Luizão, você já viu o negócio de deixar o alho de molho na água? Deixa uns 15 minutos? Esquia, não, né? E sai a casca facinho. E sai, né? Aquele grandão, ele mesmo, ele sai a cara fácil, esse mais miúdo é ruim. Quem? Aquele, a graúdo da gente. Ah, o alho grandão, né? Ele é fácil cascar ele. Mas eu planto, plantava terra boa, né? Dá o alho graúdo, essa aí do miúdo, eu plantei fora. Eu plantei ele em julho. Ah, plantou em julho. Não dá tempo. Tem plantar em março até começo de maio, né? Plantei pra ver se um pouquinho, mas deu. Alguma coisa deu. Tem um pouquinho. Eu quero morar lá perto da Uaté, desabardando o Rio dos Patos lá. Você tá querendo mudar pra perto? Não, eu morava lá, eu plantei. Ah, quando você morava? Meio marmitinha de alho. Meio roxo, não é argentino, não. No dia Santo Antônio. De junho. Nossa. Deu bom. É. Eu daí num dia pro vinagre eu saí lá. Antes de madurar bem, mas eu ranquei menos da metade. Pra mim ainda deu 20 quilos. Nossa. Mas deu alho mesmo. A turma fala que alho é bom plantar dia de São José. É mesmo. Já escutou? Mas, tá plantado aí, mas. Diz que é na Sexta-feira Santa também. É uma região lá do Cantauacé lá. De cedo não deu, não prestou não. Plantar demais, junho. O que, que é isso aí? Sal? Sal. Então é sal, alho ou favaca? É. Isso é o tempero seu da candiquinha? É. Vou socar com. Favaca mesmo, você botou umas 10 folhinhas aí, né? É, mas também. É com o cabo da colher mesmo? É, tem que trocar mesmo. Tem um soquete que sumiu. Fazia duas coisas pra fumar a casa. Nem um cheiro foi esse soquetinho. Era de aço. Era de aço. É, era de aço. Ô Luizão, você falou que aprendeu a usar a favaca com a sua mãe, né? Uhum. Que mais que você aprendeu com ela de cozinha? Até cozinhar, eu de novo já cozinhava um pouquinho, já andava fazer esse curso, né? Ah. Aí ela que ensinava a cozinhar mesmo. E você gostava? Ensinava até lavar roupa, tudo lavar roupa, não gostei muito, não gosto até hoje, mas lavar as coisas, não gosto muito, mas. Mas cozinhar eu gostava, fazer café, na minha cana, fazer café de garapa. Uhum. Desde sempre, eu nem eu que fazia. Você que fazia? É. Mas então você era o encarregado de fazer isso. Eu até fui queimado duas vezes. Eu com 4 anos queimou inteirinho, minha mãe tirou a roupa, saiu com couro e tudo. Nossa. Leite, puxei um grilhãozinho de leite da minha mão. Mas queimou por causa do... É, puxou em minha pequenininha, no fogão assim. Puxou, daí... Passava medo, passava pomada, fazia pomada. Sarou, quando eu tava com 8 anos, fui descendo um grilhãozão de café, fogão meio alto, certo? É. E era assim, não sei, não vi que tá cortando, mas eu peguei uns 10 litros mesmo. Ele sabia, então, bateu bem aqui, ó. Nossa. Ficou boa no chão, ó. Daí tornou queimado aí, a frente saiu o couro tudo. Yeah. Eu não quilei muito, gostei muito de crescer, tirar corpo, machuca e morrer, uma grelinha. Ah, porque você sofreu muito com isso, né? Mas firmou depois. Firmou. Legal. Tá bom. Aí você vai usar tudo hoje, não?
é pra feijoada, que eles vinham lá arroz, é capaz de usar também. Vai usar tudo, né? É. Então você que prepara o temperinho. É. E ficou verde mesmo, né? Ficou. Deixa eu ver, fica boa, né, Griquinha? A Griquinha é rápida. O foguinho tá meio fraco, né? Tá, tá quase meio. Andei meio com balinha, mas deixa eu ver. Tá muito quente. Ah, é? Tá cozinhando aqui, não tá muito. Como é que tu vai ver aqui? Já aqui? Tá vendo? Ah, caiu no chão lá. Lava ele, banheiro. Depois põe, né? Caiu, põe, ó. Pra pôr, pra cozinhar, não pode afetar muito, não. O que, que é isso aí, Lê? Costelinha, né? Ah, isso é costelinha. É. Ele dá uma passada pra gordura, depois põe pra cozinhar a canjiquinha, né? Aham. Então você deu uma fritada aí na gordura de porco? É, fritada um pouquinho pra... Que no óleo, ó. Ah, cachorrada, sai pra fora! Esfriada lá, aqui, olha. Tá lavando a canjiquinha, Luiz? É. Acho que não tem coisa, vai dar uma lavadinha, não tem farelo, mas... Tem que lavar, né? Correr um pouquinho, tá? Quero ver se temperar aí. Lisão não gosta de colher de pau? Ah, é, a colher de pau tá lá no feijão, é aquele pau, meu amigo. É? Pegar lá, pegar lá, pegar lá. Dá pra enfeitar a bicha feijada. Ah, agora sim. E depois é água, né? É, então a água tá aqui, ela sai mais logo. Faz o negócio aqui. Cuidado. E fica quanto tempo, Lisão, cozinhando aí? Mais ou menos. Meia hora, não? Meia hora, tá pronto? Tá. Que rápido. Com água aqui, deu rápido, agora deu um pouquinho. Ah, se der. Vai pôr um pouquinho aqui, não vai dar, vem, né? Um pouco. Tinha um cadeiro mexendo também, né? E essa canjiquinha você compra solta ou de pacote? Pacotinho. Pacotinho? É. E vem escrito o quê? Canjiquinha mesmo ou que era? Essa aqui, Rosa.
Ah, ela já vem escrito do canjiquinha mesmo. Canjiquinha do vale. Ah. Essa aqui é mais grossinha, a mais fininha sai mais rápido, né? Essa é mais grossinha? Grossinha, mas é melhor mesmo, grossinha é melhor, boca. Tomar um pouquinho de aço aqui, não vai dar nada. Aqui, assim, não sei o que é. Ele cresce muito. Cresce, né? Pula um pouco, né? Mas tem que ser fogo mais baixo, né? Ela aqui é quase bom, ele abaixa um pouco, né, fogo? Ah, tá bom. Fogo de fogo, agora tá doendo ele muito forte, né? Sim. Muito. Olha que situação certa. Ô, Luizão, eu ia perguntar pra você, o que, que é essa palha que tem aqui? O que, que é isso aqui? Isso aí é uma... Se não conhece a mãe de usar, para uma benta. Benta aí, quando trevada, tem que queima ela. Já ficava massa, agora não fica mais. A tradição fica massa assim, né? Porque as massinhas, três massas de Santo Antônio, São João e São Pedro, né? Certo. Eu vim em casa e a mãe pegava o raio de massa, parabéns, assim, punha um pratinho, um brasa e queimava com a trevada. Aham. Uhum. Mas e essa palma aí, onde que benzeu isso aí? É a procissão de Ramos que fala, né? É no dia de Ramos? É. Ah, tá. Você foi benzer no bairro até aí. Mas você que colhe no mato e leva? É, corta no mato e leva. Corta no mato e leva. É, tem um pouco aí, tem na paiola ali. Pode ser qualquer... Coqueiro mesmo. Tem que ser de coqueiro. Coqueiro, né? Bateria de coqueiro. Coqueiro. E essa aí vocês usam pra quê agora? Essa aí eu busquei, mas não tem alguém mais. Porque eu tinha por causa de criança que eu tava vindo com dor de barriga, coisa assim. Dá um banho pra abrir, né? Põe na água. Ah. Ferve na água, isso daqui é bom. É bom. E também pra trevada? Sempre trevada, queima pra trevada. Queima. Tá bom. Quer passar aqui, né? Que é fumaça. Aham. Ele põe pro lado do governo, tá pro lado trevado, né? Que é bom tocar. Isso é hoje, eu sei menos ele travado. Mais ou menos. Ah, você sabe? Sei, mais ou menos. Mas com a palma, né? Com a palma não, aberta. Não, é oração. Oração? É. Ah, eu quero escutar essa oração aí. Não, ele vai, ele pega o travado que vai vindo lá assim. Porque hoje ele não pode tocar num canto, lá ela não vai cair, faz estrago. Então, para benzer assim, é de 10 metros. Credo, credo as quadras, 10 metros, vai lá naquele carro, e volta, credo, credo as quadras, e vai do Pai Nosso. Depois reação a rainha, manda a chuva, falando pelo marmeirinho, não tem pão nem vinho. Vai ter que esperar chegar um quilômetro de distância, mais ou menos. E algum dia plantou a chuveirana arrancando roseiro, rapaz, no bairro da coisa, plantou lá. Eu vim de frente aqui, na hora ela repara em duas. Repara em duas, que ficou braba, repara em duas, vai nesse cantão. Do... Ah, e não aqui? Naquela gente sai muito pouco, Conseguiu ler? Com quem que você aprendeu a benzer trovoada assim? A minha mãe. A sua mãe? É. A sua mãe, pelo jeito, ensinou muita coisa, né? Não, muita coisa. Morreu novo. É. Ensinou muito. Então, será que a gente pode conversar agora ou você pode. Vai... Pode. Agora a minha a mulher vai te provar arroz depois. Ela toma conta aí da cantina? Ela olha pra ela mexe. Tá legal. Viu? A servir pro cara. Fazer ordem pra ele. Pode mexer de vez em quando, eu queria que não. Ah, tá bom. Vai. Luizão, de novo então vou perguntar o seu nome completo. É Luiz Jeremias Ferreira. Quer botar uma pedra, um calço, alguma coisa? Agora firmou? Luiz Jeremias Ferreira. Nasceu onde, Luizão? Aqui no bairro Bom Retiro mesmo. Aqui no bairro? O lugar que nasci foi... Bairro Bom Retiro também, pra trás. Tá, é perto daqui, né? É o meu bairro, né? E a data de nascimento sua? Foi registrado. Eu nasci no dia 12, mas foi registrado dia 13, 13 de maio. 13 de maio de que ano? 1952. 52, tá certo. Ô Luizão, como que era esse lugar que você nasceu, assim? Era roça, de certo, né? Era roça. E como que era, assim? Conta um pouquinho como que era a casa, como que era os vizinhos, se tinha mata, se era só lavoura. Tinha, era.
Era pasto, né? Era muito pasto. Tive assim de pé, depois saiu, mas... Mas eu queria saber a casa de vocês, como que era lá o lugar que vocês... Primeiro, eu quando nasci numa casa de sapé. Conta um pouquinho barro, como que era essa casa. De sapé, uma casa com piso de sapé, de barro. Meu pai fez uns fogão, fazer um vadilho com um pedaço de cupim, começou a dar chuminézinho, cupimzinho, só de manchado para fazer o outro, mas... Daí passou, nesse terreno, falei que ele rodou, fez a casa, rodou os pau, tornou a fazer essa pedra, velho. Ele casou nessa pedra. Você lembra quando ele fez, você ajudou? Eu lembro, com 3 anos, eu lembro rodar um cupim para fazer o fogão. E eu saí devagarinho, 3 anos, o cupim pegando a altura e matava eu. Rodando, ele não quebrou. E um irmão mais velho, porque tá, é 3 anos, ele tá com 6 anos, e o rapaz rodou lá, o filho do homem foi cortar madeira. Mas lembro tudo direito, tinha uns 3 anos, eu lembro. Aí o pai plantou com a viazão atrás da casa, né? Era por café de cana, aí moia cana, fazia os caçadores, aí moia cana no braço. Mas... E eu com 3 anos já punha cana. Eu com 4 anos trabalhava na roça do meu pai. 4 anos? É, plantar cebola. Eu comecei a saber a minha cebola com a raiz pra cima, depois meu pai ensinou. Primeira vez peguei, você botou a raiz pra cima? Peguei tanto treino naquele lá que até hoje em dia, vou caminhar 70 anos, 65 anos, ainda criançado, não sabe comigo pra saber a cebola ainda. Tem muita prata. Né? Uhum. Peguei dele 4 anos aqui lá, então eu chamava, eu peguei uns 10 anos mesmo, 8, 10 anos, as turmas vizinhas para dar cebola, chamava, vou pagar o dia de homem, porque rendia muito mais que os homens. É? Muito mais, tinha muita prática lá, né? Uhum. Eles achavam, pegava de 2, 3 na leira, eu fechava eles no meio, e eu um voltava com o outro, fechava no meio, tinha muita prática. Né? E o que mais que você fazia? Você plantava cebola, arroz, ajudava a moer cana? Plantava moer cana, plantava arroz, tudo milho, feijão, mas para plantar bastante, eu fui muito sofrido. Né? É quando eu não plantava arroz, era muita gente, né? Eu gastava 12 sacos de feijão no ano, 60 quilos. É um saco deixava, por mês? Um saco por mês. Eu gastava 90 quilos de farinha de milho. E mas aí, mas vocês... Porque apertava muita gente, então... Mas o feijão passava... era seus? Nossa, ah. Mas eu passava mal arroz. Quando eu não plantava, né? Comia arroz só de domingo, desse quebradinho. Quando vinha o osso, mas... Por feijão com farinha, ele não era forte mesmo. Por feijão, eu gastava muito farinha, depois feijão com farinha na roça. Depois que foi melhorando, porque essa semana nesse começo, né? Depois começou a plantar arroz, daí né? Eu beneficiava, eu socava, pegou uns calos na mão, socava arroz, daí era novo, nunca mais acabou. Uhum. Socava no pilão assim. Mas e a farinha de milho, vocês faziam também, não? Não, né? Trocava. Trocava. Levava a mulher, trocava na fábrica, né? Uhum. Aí depois eu comprar. Depois que plantava um pouco milho, mais ali, aí comprava. E eu ia com 10 anos aí buscar farinha, sair madrugada a pé, para vir num caminhão leiteiro que vinha, buscar farinha na fábrica. É um saco de 30 quilos cada 10 dias. Lá três nessa... por mês. 3 sacos de 30 quilos por mês. Você tem na cabeça ainda quanto tem gastava? Tudo, tem desde pequenininho, mas quando gastava, esse irmão meu gastava muito farinha. Não era forte, gastava de farinha, uma coisa forte, feijão, farinha. Mas só ele pegava salada de tininho assim, levava cheio na roça e comia tudo, caramba. E carne? Vocês comiam carne? Só quando. Aí, carne galinha veio matar o frango de casa. O pai, de vez em quando, você vaga um porco, né? De vez em quando você vaga. É, aí quando você vaga, você faz tudo, deixava o gasto. Mas né? Não tinha sempre porco, não, então? Não, de vez em quando comprava, você vaga, ele criava aqui, mas mais, misturava um pouquinho só de domingo, né? Uh-huh. Depois, e eu prendi meu pai, depois, quando casei, começou a juntar bastante criança mesmo. Mesmo um pouquinho meio apertado, mas depois foi apertando. Mas e vocês... Fazia, eu não sou de cabelo, você cabelo não é só trabalhar, né? Uh-huh. Fazia negócio também, né? Fazia rolo. Ah, então, bem... Sabia sair, graças a Deus, colocando o filho em um cada lugar. Tá, mas eu quero voltar lá para trás, ô Luizão. Vocês não caçavam? Quando era seu pai, não caçava? Quando não, você era criança? Não, não era caçar. A única coisa que fazia era pegar. Hoje em dia não pode mais. Não, mas pegava o jacu. Pegava o jacu? Pegava. Chegava a pegar 3, 4 por dia. Às vezes chegava de noite, tava de bem cedo, tava preso arapuca, armado ali. Às vezes chegou de tarde, 2 arapucas. Um tava com 2 e o outro com 1. Nossa, aí era festa, né? Esse dia pegamos 5, 2 de cima e 3 mais tarde. Mas que... hoje tem dó. Hoje você hoje tem dó? Hoje eu tenho dó. Já come um monte aqui hoje. Eu como a comida de nunca quero pegar, nem matar nada. Tá, mas naquela época o que vocês faziam com o jacu que pegava? Eu comia. Mas comia a assim? Minha mãe guardava gordura, era um camelhão. Gordura, jacu para o ouvido. Ah, é? É, para criança era beleza. É, ela guardava gordura de jacu para botar no dor de ouvido? É, dor de criança, bom que lá. Olha só. Você aprendeu muita coisa com a sua mãe, né, Luizão? Muito. Conta aí o que quiser. Porque você ficava muito no pé dela? Como que era? Não, era mais grudado com meu pai. Mas ela ensinava as coisas. Ela ensinava. Mas...
rezar, ensinava a cozinhar, né? Lavar roupa, as coisas, ensinava bem. Você aprendeu? Sim. A educação nossa foi bem educada. E eu só tomei um tapa do meu pai na minha vida. Só porque eu não fazia nada errado. Mas eu tinha um irmão mundaninho. Então, mas só que nas orelhas minhas é bravo até hoje um pouco, acho. Mas eu sei lidar com os outros, mas faz um dia eu apalhar muito meu pai, sem o dever. Só que escolhi isso, não mania essa mãe. Sumi pro mundo, que, mas já sabia que eu cuidado com ele. Mas veio meu irmão que começou a fazer arte, batia nele. Meu pai tá dormindo, levantei ele, ia pro ladinho chorar. Meu pai levantou, deu um tapa em mim, eu dei outro nele, perdi ele mesmo. Eu bati lá, meu pai bateu novo, vou embora, sumi daqui. Mas sabia, eu tinha uns 13 anos, 12, 13 anos. Daí meu pai olhou, foi pra dentro, bateu no meu irmão depois. Nunca mais encostou um dedo em mim, porque sabia que não fazia arte com cuidado nenhum. Não fazia nada errado. Falar em arte, o que vocês brincavam, Luizão? Ah, tinha muito brinquedo, gostava que era de bolinha de gude, bolinha de vidro. Não tinha mais, não tinha comprar mais. Jogava ferragem, pegava aquela ferragem que comprou um arrumadinho. Com mais dinheiro vinha, jogava o dia inteiro, né? Lá na cidade de lá, né? Morava outro lado lá. O dia inteiro jogando ferragem. Quando eu jogava bolinha. Mas domingo, né? Domingo. É. É sábado à tarde, de semana de tarde, eu jogava. Gostava que lá. Mas... Ah, no fim do dia? É, de tarde. E depois, eu peguei os jurinhos, 13, 14 anos, eu gostava muito de bola. Uhum. Eu não sou um cara aposentado por esporte até hoje, porque meu pai, eu estimava meu pai, estava perto de morrer. Eu joguei uns 2 anos com o dia dele, eu adorava a bola. E depois que eu descobri, quando eu ganhei um parchuteiro, meu tio, foi candidato a vereador, ele descobriu, mas aí foi ver eu jogando, eu jogava bem. Uhum. Aí não ligou muito, mas não queria sair pro mundo jogar. E eu com 19 anos, 18, 19 anos, eu tive um convite para descobrir mais ou menos um cara que treinava no time Santo. Lá do Reizinho até o preguinho. Quase que você foi lá. Veio a menina, tá precisando lateral direito e esquerdo. E eu jogava com a queda, pessoal, eu jogava muito. Uhum. Daí eles viram jogar. Daí meu pai não deixou ir. Se eu fosse e acertasse, desse certo o treinamento lá, eu aposentava novo e com um salário muito bom. Né? Mas eu estimava muito ele, logo ele morreu. Tá certo. Ô, Luizão, você foi na escola? Olha, não chegou a 3 anos. Fui 2 anos e pouco. Tipo, eu passei pro 3º ano, escola de roça. E eu pratiquei um pouco sozinho, eu muito bom de matemática. É? E na história, caso de história, eu conheci um professor lá inteiro, né? Toninho Rio. Admirou até um pouco, mas eu pratiquei um pouco sozinho, mas era bom de história e muito bom de matemática. Eu passei no concurso, que me dá Danilo Feitura, por causa disso, que na matemática não errei nada. Uhum. Mas escuta, você saiu da escola? Você ficou... O pai tirou para trabalhar, porque ele era apertado, ele na verdade, ele fez uma lavoura lá onde, na cidade lá onde o Arildo comprou lá agora, ele foi roçando. Plantou lá 25 quilos de feijão e 15 quilos de milho. Achadão lá, um arqueiro de pouco lá de terra. E lá na beira do Paraíba, lá, que é a Vista Raizeira já lá, ele plantou 115 quilos de feijão da seca. Nossa. 115 quilos, daí levou os dois irmãos mais velhos meus. Que é o Zé, que morreu, e o Darcito, que morava até. Cuidar dessa lavoura para lá, e deixou eu sozinho. Eu estava na escola com 9 anos, eu cuidando dessa roça sozinho. Eu media 12 braços, sem mentira nenhuma, fui para tudo até hoje. Media 12 braços, trabalhava até 10 horas, vinha aprontar para a escola, saía 11 horas de casa. Eu tirava metade, tirava almoço, e metade depois que eu voltava. Tirava 4 dias, eu cuidei da roça sozinho. A roça de 25 quilos de feijão e milho, eu cuidei sozinho. É muita coisa. Com 9 né? anos. É. Hoje não pode acontecer. Não, hoje não pode, mas, né? Mas o que você acha de criança trabalhar, ô Luizão? Mas um ponto foi bom que, melhor que largado na droga, coisa. Mas, pelo menos tá ocupado, né? Ocupado. E eu acho que eu que gostasse muito de bola na escola, jogar bola, eu aprendi, né? Eu engano, eu já chegava, onde entrava, já estava jogando bola cansadinho. Na hora que eu creio, na hora que eu saía, eu não jogava, eu tinha que trabalhar depois, mas... E aprendia fácil. É, aprendia a bem ideia também, minha né? boa pra mim, é fácil. É, tá certo. Ô Luizão, como que era assim a coisa de namorar naquela época sua lá? Quando você conheceu a Benilce? Ah, naqueles tempos já era mais rigoroso. Não. Às vezes o pai, ela criou. E eu, a Benilce é filha da irmã da minha mãe, nós somos primos mesmo. Vocês são primos? Então, mas que criou ela foi outro, né? Foi outro, ela contou pra mim já. É. Mas é rigoroso, não deixava sair às noites, namorar na casa deles, né? Tinha que namorar na casa. É. E vocês namoravam como? E eu já era meio estourado. De quando terminava, voltava outra vez, mas... Tá, eu queria passear com os outros, mas já sabia que era rigoroso. Realmente era rigoroso.
Então você terminou e voltou tava, várias duas, vezes? Umas duas, três vezes. Duas, três vezes. Pierre ficar noivo mesmo, né? Ficar noivo, pensei, pedi que também três vezes, era dois pais. Era dois pais. Dois pais, duas mães, eu ia um e jogava pro outro, falei, tô perdido. Foi difícil pedir? Só que a mãe dela, a mãe dela, da família, a irmã da minha mãe. Uh-huh. Aí o homem criou também, hoje eu morri, eu tenho... Era bom. Dele. É muito bom, né? Uhum. Sistemático, mas era bom. Eu conhecia eu de novo. Uhum. Sabia que eu era trabalhador, tudo, porque. Quando eu era pequeno mesmo, tinha um mutirão ali na frente dele, em frente à casa, ali no morrão, seu da creta ali. Ele fez. Você vem na creta dele? Eu passei. Mas, no almoço não veio, ele não veio? Não vim. Então ele fez um mutirão, tinha 105 pessoas ali. Nossa. Tudo de quadro. Quando que ele fez isso? Isso quando eu tinha 13 anos. Ah, 12, 13 anos. Eu pensei que era outro dia, hein? Tinha uns 13 anos. É. Pra carpir, queimada, que você perde. Daí, ó. E tudo em quadrinho. 9 braços, 10 braços. Meu pai trouxe eu também. Já tinha começado a traçar. Eu falei, que sou garupeiro. Garupeiro, vai pegar uma quadra. Você toma cuidado, né? Sai da frente. O que é garupeiro? Quem fica pra trás? Companheiro, garupeiro. Pra companheiro pra ajudar. Ah, ele tá. Eu falei, não, ele vai pegar uma quadra sozinho. Vocês se lerdear um pouco. Ele sai da frente. Ele sabia que eu trabalhava muito bem. E veio esse sogro meu, criou ela. Esse homem escuro lá, para a família. É forte, meu. Ele levou virado com um toco e tudo. E eu peguei no meio dele. Eu fui esperto, peguei no meio dele, meu pai, e tá o Zé Justo lá, e o Dito Paulinho que morava ali. Só os bons no meio, e eu no meio. É, mas é, me ajudaram muito pouco. Primeiro que saiu foi esse para a família, assim, meu sogro. Ele levou virado, terminou, meu pai tá terminando também. Os dois eram aliados, mas tinha um meio quarto. Daí ele passou com meu pai. Daí quando eles terminaram, o Zé Justo estava do lado, estava terminando também. Daí eles já passaram comigo, o Zé Justo terminou. Eu estava terminando, passaram comigo, eu tinha um, não chegava meio quase um pedacinho. E a tinha ficado espantado aqui. Eu fui ter cheiro e tirei, ó, junto com o outro homem, mas no meio de 105 pessoas. É, eu pequenininho, tá pequeno, mas muito bom o carpinho, tinha muita prata, né? Que idade você tinha? 13 anos. 13 anos. Carpinho queimado, um mutirão de 13 anos. Ô Luizão, e quando você ficava doente naquela época, o que que fazia? Picado de cobra? Nada de cobra, aí. Foi os pais porque era com a mãe. Eu graças a Deus, não, mas meu pai não gostava que fosse médico, né? E ele não ia médico, ele, primeira vez que foi, não voltou. Foi um dia no outro, mas ele morreu lá, porque estourou o úlcero e tudo. Ele matou ele, não gostava mesmo, mas a mãe não levava. Mas sem ordem dele mesmo. Mas, porque morreu três crianças por causa disso. Ela chorava. Tinha um que estava com 8 meses, chorou 6 dias, 6 noites direto. Morreu arrebentado, de chorar e doente, ele não queria levar. Seu pai não queria? Não queria levar. Mas... A mãe cuidava com a medicada, ela sabia muito com a medicada. Ela veio levar um bezedeiro, mas não adiantava a mãe não. Aí eu mesmo, primeira vez fui médico, foi precisei ir. E eu não gostava de falar, meu pai falava que vinha querendo trabalhar. Quando eu estava com 17 anos, 16 para 17, passei 6 noites sem dormir 1 minuto. Ele não contava meu pai. Por quê? Não sei, deu uma dor no pescoço, assim, cabelo. Eu acho que a pessoa explodiu, certo? Eu não contava pra ele, não queria falar dele. Eu falava que ele estava querendo trabalhar, mas não era. Ele podia achar que estava certo, porque ele era um trabalhador. Mas... Daí, no sexto dia, nós morávamos na casa assim, e tinha um paiol onde era a primeira casa, que eu falei que moramos 3 anos. E eu, desde pequenininho, aí eu cuido de galinha, que era meu pai. Hoje, até hoje, eu que cuido de galinha. A galinha gritou, eu fui no ninho pra ver se não estava botando junto com a outra. Quando eu cheguei no paió, era mais ou menos daqui naquele galinheiro meu lá, distante. Passava a seis de arame, tinha uma porteira aberta. O pai do paió, fui lá, já vi os negócios na minha frente dos olhos, falei, o que acha? Fica dor na testa. Tá com a mão, não via nada, a vista sumindo, eu ia desmaiar, mas... Daí eu não vi galinha. Daí quando eu vi, eu saí correndo, eu fui fazer essa curva na porteira, enxerguei minha casa, daqui naquela árvore, mais longe. Eu gritei por ele, falei, caí, mas... Gritei dali até na casa, eu fui... Sem enxergar, sem assunto. Pensei que caí lá mesmo, caí na subia a casa minha. A mãe tinha essa altura, para entrar dentro. Foi a chuva batendo, foi cavocando. E o pai tinha andando de fumo, pai fazia fumo, né? Ah, fazia fumo. Tinha andando de fumo na beira da casa, e ela tava com o Arthur andando, amarrado andando. Com o pé assim, eu bati essa para os olhos, eu caí. Nossa. Na beira da porta. Mas foi um rombo nas olhos. É isso que a vista, o nome do avião, trabalhou um pouco a vista, né? A mãe arrastou dentro de casa, se aguentado já. Castorzinho em casa, tive 3 horas malhado. Mas você não sabe o que você teve? Não, a mãe não sabe, né? A mãe acha, eles acharam de morrer, tem 3 horas malhado. Daí, quando voltei, olhava, tudo estava pro sangue, o braço da vida não estava boa. Daí, dava umas dores no coração. Daí, meu irmão, outro mais velho, levou a cidade, foi comigo a cidade.
Meu avô tinha uma pensão na fazenda. Aquele Oswaldo Cruz, aquela Oswaldo Cruz que o médico atendia lá. Ah, fomos lá. Por o que ele aceitou? Hoje eu lembro o que ele aceitou mim. Ele não falou nada, mas a pressão explodiu, acho. Deu minhas infartas, deu, porque ele aceitou muitos envelopes e balinhos me tomar, injeção também. E daí depois eu tive embora. Fiquei uns 3 dias meio desnorteado. Depois firmou. Ô Luizão, que número que é você é dos irmãos? Você tá no meio? Eu tô. Tem 15, né? É o quinto. Então é o quinto. Então você viu muitos irmãos seu nascer? Vi, mas... Você lembra da parteira chegando em casa? Mas de noite, eu não era andar de noite. E esse que morreu, judiou muito o menino quando era pequeno. Judiava muito, batia muito o menino. Até esse aqui na cabeça, em pinho, deu, foi no osso, quase no miolo, quase depois sarou. Batia sempre aqui, né? Mas não fiquei diferente com o outro, mas estimava. Né? E quando ela foi nascer, o André, eu estava com 18 anos, estava com da noite, mas estava com a minha mãe, precisou chamar a ambulância, né? Daí, olha, eu saí de casa 11 horas com a minha mãe ali no bairro, passei naquele matão, zigalhar, fala que sombrado, como se fosse meia-noite lá, a pé, sozinho, fui buscar meu tio, trabalhando na ambulância, hospital, para vir buscar ela em casa, tá. Quando nasceu o André nasceu, depois levou eu batizar até o André. Mas, ô Luizão, eu queria saber das parteiras. Você lembra das parteiras chegando? Sim, parteira, conheço a parteira. É. Como que era, assim, quando ia nascer criança? Que seus pais falavam que era... Minha mãe nunca foi em hospital, todo mundo parteira, mas... Chamava de Barbina, tinha... Eu esqueci o nome da mulher. Mas ela falava que ia nascer a criança dela mesmo, né? Sabia, não contava. Ficava ruim e chamava. Ficava ruim e chamava e buscava. Tinha uma... A mulher dos Tasprianos morava no fundão aqui, ela também era parteira. Você lembra de enterrar o umbigo da criança? Isso você lembra ou não? E eu enterrei muito já. É? Tem de irmão, enterrei agora todos os filhos, eu tenho lugar. Tem gente que tem expedição enterrada em Mangueiro, tal, pra de porco, enterrar. Mas... Por que enterra? Diz que ia enterrar, né? Mas por causa do quê? Não para gasóis, que as coisas comer, não presta expedição, não presta. Tem que enterrar. Tá, mas... Se enterrar em Mangueiro, a pessoa ouvir. Gosto de negociar um galho, mas essas coisas eu não acredito nada. Você não acredita? Não. É expedição, papai. Terrar, acho que é bom terrar. Tá, e nem assombração você não acredita? Já vi muito. Já viu? Mas sumiu, já encontrei. Como que sumiu? Parou, não sei, acho que era tão ruim que eu acho que passei a assombração, mas tem vida natural agora. Ah, dos tempos pra cá sumiu. Encontrei aquele lobisomem, cara a cara. Mas então conta aí essa história, rapaz. É, mas eu saí, depois que eu aprendi a sair de noite, depois que saí buscar... Cebolança, eu falei, bom, acho que não tem medo de nada. Eu comia, saí com um tiro no pescoço, depois você saía lá um dia, saía na casa do namorado. Eu moria muito, fui um namorador lá novo. Eu saía, falei, meu pai jantava, saiu para não ligar, saísse. Para tratar o vórico que eu via, tu falava que porco, bandeitão. Eu falei, não tem nada, saí. Um dia eu saí da casa da moça lá, até a irmã, meu cunhado, o irmão já estava aí. Fui lá, saí lá às 11 horas da noite. Depois lá da minha casa, lá, saiu cachorrada cada um homem lá, o cachorro que ele corta, era lobisomem. Mas eu andava com a peixeira, que é isso, comigo, porque... Você andava garantido, né? É, porque essas coisas puxar, eles correm, né? E eu sei oração pesada também. Isso é uma oração muito pesada, não tem perigo de nada. Eu paro lá, passou os braços aí, freado comigo, mano. Não mexeu comigo, mas não mexe mais. Mas você rezava antes? Rezava na hora que eu via o bicho. Ah, na hora que parava você via? Parava no lugar, tinha... Parava, não tinha medo. Eu sabia, o lobisomem ia correndo... Parou de cara a cara comigo. Mas daí, como que é a cara dele, Luizão? Ele não dá as caras pra gente, né, Luizão? Ele cai de mão no chão. Parou, eu ranquei pra faca, pegou a pedrona também, que bateu ele. Ele pegou, fez a volta, passou roçando com o mato, e meteu o cara, deixou a hora que veio vindo atrás dele, parou o arco. Bateu ele em cima também. Mas. Depois disso, quando tem outro cachorro, daí foi da casa, namorava, né, desprecia a porca do bandeirão, e esse quando tem o cachorro, isso foi feito, não era o pessoal, não. E esse era às 11h30, meia-noite mesmo. Fiz a curva no caminho, vi o cachorro virando, ele sentou, me aceitou bater nele, você viu os olhos iluminavam, jogava fogo, falei, esse é feio. Falei, agora é a hora da oração minha. Mas arranquei com a faca, ele falou, se for lobisomem pro lado de mim, tá faca mesmo. Se fazia sangue nele, ele desvira, corre, mas depois você rezava a oração, ele fez a vorquinha e sumiu, até caiava a beira do bambu. Sumiu, eu dei um tempo e me ficava, tá perto da minha casa, tinha um que um. 300 metros mesmo que chegar. Mas Luizão, você faz oração em voz alta ou... Não, embaixo mesmo, sim. Baixo. Agora, conforme a turma acabava sem cabeça, eu não encontrei. Não. E a turma risca essa mão, né? Mas ele fica dentro.
mas não acredito, mano. Ah, você faz um círculo em volta seu? É, eu sei você faz essa montanha. Se for meio grande que fica dentro, ele não chega, né? Uhum. Mas eu não acreditava, não sei, mas meu pai conta, que foi verdade. O irmão, um tio dele, é muito mulherengo, disse que chegou em São Luís, aconteceu assim, ele saiu, disse que encontrava a namorada lá pra cá do cemitério, Arthur. É, quando virou a Igreja Rosário desceu, disse que encontrou a moça bonita. Ela estava acompanhando. Daí, chegou lá perto do cemitério, ele olhava, né? Passando o cemitério lá, desci para trás, acho que olhava, carcanhada da moça, soltava fogo. Daí ele viu o negócio aí, arrepiou ele. Eu dei a volta para trás, a moça, agora se não vai cada um passa, a volta para trás. Vai seguir eu. Aonde eu fui, mandar se parar. Daí ele subiu lá dos pimentos ali, lá sei lá dos pimentos, lá morreu muita gente. Na Revolução 32, né, morreu bastante gente ali. Uhum. Daí, quando ele disse que ele chegou para baixo do Zé Rocha ali, ela falou para ele, agora eu vou tirar a minha roupa, você vai ficar atrás de um cupim. Disse que, ele ficou tremendo mesmo, ficou, segurou. Disse que veio o outro, cavalo de cabeça, era a mãe e a filha. A mãe veio, disse, olha, o homem quase morreu de medo. A moça virou no cavalo de cabeça, metia o pé que estava para o outro lado, aí, foi, quando o galo canta, eles param, né? Ah, é? Quando o galo canta, aí, ele parou, ela foi, desvirou, igual você vou falar agora, vai seguir os caminhos, mas nunca mais vai acompanhar qualquer um assim. E daí ele cortou a borda, ele veio embora, quando está subindo com o morrinho ali, virado em Rosário, ele veio pulando rede de fundo, para a rua, uma hora, duas horas, chegou em frente à igreja de matriz ali, esse tempo não tinha caminhão quase, tinha que levar porco, café, vender, daqui do lado do Nhão Ramos, e tropa, 10, 12 burros. Estava passando ali nessa hora em frente à igreja ali, que é indo pro lado do Taubaté. E ele olhou assim da torre da igreja, com um bichão rolando em cima lá. E ele ficou desleitado. Daí ele acompanhou essa turma. E só pôde conversar com a turma. Só depois que estava quase querendo dia, os galos tudo cantando lá para lá no Mato Dentro, que ele pôde falar com a turma. Mas por quê? Porque ele estava. Ele curtiu até a fala dele por causa do bicho. Depois viu esses bichos, ele ficou neutralizado. Uhum. Daí depois que ele. Ele ficou mexendo com a turma. Só que toda a gente que é assombrado, né? É duas coisas. Isso aí, duas coisas. Assombrado e a pessoa conseguir falar com arma. Isso que não dura mais que um ano. O ano foi 6 meses, ela morreu. É mesmo? É. Seu pai morreu depois tio, de meu, seis... Meu tio do meu pai. O tio do meu pai. Sim. Ah, era tio do seu pai. É. Era seu pai. Tá. Mas arma é uma coisa. E eu não tenho medo de nada hoje em dia. Nada. E apareceu arma pra mim, né? Aquela casa, meio caminho ali, ó. Pra lá, pra aquela casa ali, o churrasco. Passou até o churrasco. Sei. Ali, morava sozinho ali. Apareceu uma moça, hein? A moça foi namorada e morreu. Fazia 6 dias. Apareceu meu, eu morava só deitado numa cama. Toda a vida quando era fria, eu duro com a cabeça coberta. Uhum. Com a mão lá no chão, né? Tinha 3 cômodos da casa, um salão, tinha uma casa, 2 portas aí embeçadas. Eu não trancava, só. E foi a porta sair da cozinha, era trancado. Tinha um quartinho de lado. Assim. E eu acordei com a fala dela. Eu não sabia ter morrido, ela foi embora para Batuba, ela tinha bronquite, eu tinha uma novinha, 22 anos. Mas, colhei com a fala dela, mas que diacho? Eu descobri que a cabeça estava de pé na beira da cama. De pé no chão, de pé. Branco, mas não dá as costas para gente. Mas você não conversou com ela? Não, eu tentei falar, mas se falar, ela não durava. Ah, você conversava, daí você ia morrer logo, né? Pegou, não, eu sentei na cama. Você vai falar de novo, porque eu escutei a fala dela. Se ela falasse alguma coisa, eu ia responder, eu ia tentar conversar com ela, mas. Quando eu sentei, a arma assim, se você não tiver medo, ela não fala e sai. Eu parei sentada, ela foi quando, descosta mesmo. Eu saí atrás, não tem medo, né, mãe? E aí passou a porta embeçada, assim, passou a porta para o mundial, mas não abriu, mas não está trancada. Eu empurrei a porta, saí atrás. Daí tivesse a porta trancada, aí deu um pouco de medo. Tivesse a porta trancada, a cozinha, falei, nossa, esse negócio não é bonito, não. É alma mesmo, né? Daí acendi a luz, aí você viu, não é luz elétrica, acendi a luz que eu acendo lá. Entrei no quartinho, falei, ela entrou no quartinho aqui. Entrei no quartinho atrás da cozinha, não estava. Não estava mais. Eu voltei, deitei, nunca mais apareceu. Daí passou no fim de semana, eu vim na casa do irmão dela. Falei, não, faz 6 dias que ela morreu. Falei, o dia que ela morreu. Você não sabia que ela tinha morrido ainda? Daí falaram o dia, falei, então no dia que ela morreu, apareceu a minha. No dia que ela morreu, apareceu. Foi no dia que ela morreu. É. E aquela história da cobra mamar na mulher, tirar o leite do. Isso aí é parede da minha mãe daí. Aconteceu isso aí debaixo da cama. Você conhece uma história assim? É. Conta aí. Aconteceu que
A minha mãe estava tendo criança secando e magra. Dava peito, não tinha como, mas tudo o leite de noite. Vinha, disse que dava pôr o rabo na boca da criança, que era assim. Daí tinha um dia que veio a comadre assentada, de frente da cama, ia ficar com a na cama. Mas enquanto zoa embaixo da cama, estava um rolo embaixo da cama. Os caras rolo embaixo da cama. Cada parte fala, daí, ele não vem passeio, falou, mulher, fala, não, queria que entrasse embaixo da cama, não tem nada. Porque acender a luz, o rolo de cobre lá. Daí descobri, daí foi. Foi imenso, eles falaram que a cobra estava mamando nela. Porque ela estava tá acabando a criança, o médico descobriu. Daí mataram daí tinha quanto de ferida na boca da criança. Ah, tinha ferida. E dá ferida daí. Uhum. Mas mataram ela. Dali que morava no Dobre também, que aconteceu isso, né? Não, no Dobre é mamar na vaca, né? Mamava não, ali. Mamava ali também na mulher ali do... daquela irmã da Margarida lá do Liberbosa. Ah, e minha nena aqui em cima, aqui no Brotãozinho. Ela morava ali. Teve outros casos também. E desse jeito, verdade. Morava aqui. Essa Margarida mora lá perto de cima lá. Foi do Reizinho, entrou do Rio, pra cá do Reizinho. Também, como que foi essa outra que a Benício tá falando? Do mesmo jeito aí, né? Do mesmo jeito. Ela saía... Ela tava dormindo na cama, tinha nenenzinho. E a irmã dela dormia no chão. Aham. Uh-huh. E passava ali, a copa passava por cima dela. Sei. Da moça dormindo no chão. E subia na cama e mamava na mulher e pegava o rabo na boca da criança. Foi um dia, a cobra foi, entrou, e a menina se mexeu, que a cobra mordeu a menina. E a cobra mordeu a menina? Mordeu. Se mexer, morde, né? Não durou 24 horas a menina. Ah, e morreu? A menina morreu. Uhum. A irmã dela estava deitada. E não pegaram a cobra? Mataram, né, a cobra e de que saiu tanto leite da cobra. Aham. Uhum. E eles batiam quando acertavam ser leite, mamando e vaca. Mas só emagrecia, né, da ferida na boca. Disse que vai certo. Daí foi uma amiga, a mãe da, era uma amiga da, irmã da minha amiga. Tá certo. Ô Lisão, você falou que já matou cobra que mamava na vaca? Já, no Dobre mesmo. Eu não vi mamando, mas descobri que a vaca... Eu perdi os peitos tudo. Eu fui roçar os ambaeiros embaixo, eu gostava de pegar um emprego lá bastante. E daí eu gostava muito depressa, tudo a vida assim. Apesar de cortar muito. Quando levou o penado, não deu tempo de segurar. Eu cheguei a cobra, penado aí, meu lar, que ficou até o penado. A cobra só deu uma esticada. Os caras vieram por uns 3 meses sendo a gente. Eu larguei a pena cair sentado lá, ela bateu um lugar, caiu e enrolou também. E da pena secou. Fui pegada, eu falo, esperar a carma, eu não tenho muito medo de cobra. Rolado perigoso, mas já quanto que caveira matei ela, pegava pro rabo andando, metia no chão. Mas você falou alguma coisa de sair leite da cobra? Saiu daí eu esperei a carma, uns 10 minutos, 15. Carmou, fui quietinho, catei, eu consegui catar o penado. E daí meti o penado nela. Fezona, quanto de leite que eu amou, velho. Ela tinha mamado aqui há poucas horas, tinha mamado na vaca, a divisa o passo caído. É. O Luiz, ele pegou uma cobra uma vez, a gente estava aí no, na casa da madrinha, né? Você catou eu e a amiga minha. Ele estava uma cascavezona jogando ali no meio da estrada, ele catou a cobra com a mão e jogou no meio de nós. Eu bati no barranco, eu passava raspando. Você fez isso, Luiz? Eu pego, eu não deixo. Mas jogar no meio das mulheres? Eu bati no barranco, aí passou raspando. Não, jogou assim no meio, daí eu corri pra frente, a outra jogou pra trás. Matei ela. Mas muitas vezes eu peguei, tia. Ok. Mas não pega ela rolado. Eu tenho medo, hein? Ô Luizão, você falou uma coisa de oração que você faz. Você tem pra oração quando aparece assombração, né? É. Você pode falar essa oração ou é uma coisa que não pode falar? Desvia até de um inimigo da gente. Eu já aconteceu isso aí, de vir um cara vindo. Se não gostar a gente, inimigo da gente. E eu não encontro com a gente. Eu já fiz isso aí, eu vejo. A Santa Catarina. Mas você pode falar qual que é essa oração? É, eu sei, é de cor. Mas você pode recitar ela agora? É Santa Catarina, digna esposa, Nosso Senhor Jesus Cristo, vós que... Brandar os corações dos meus inimigos, o olho tem não enxerga, perna tem não anda, boca tem não fala, vida tem não escuta, não ouve. Santo Cardinho, diga esposa do Espírito Santo. É só assim, né? Se você dá amém que eu falar. Eu não falei isso aí, não. É essa aí quando que eu sei. Quando eu via a assombração, de parar no lugar, por vinha, porque... Você falou que acabou agora a assombração? Não vê mais, não. Não vê mais? Não vê porque eu ando muito de novo, não vejo mais, não sei, sumiu um pouco. Não. Mas você, desde quando será que aconteceu isso, você não sabe? Foi depois que mais chegou? Mais ou menos... uns 15 anos pra cá, lá no Mangaló, ainda tinha morado, ainda parecia, ainda tinha um televisão andava por lá, tinha uma bicicleta que andava sozinho, mas não via bicicleta mais. Mas... Eu já vi. Viu o televisão passar.
Uhum. Sabe que chamado batia assim, mas... Tá certo. Ô Luizão, e história de Pedro Malazarte? Você conhece alguma, não? Não, eu não lembro, não sei de qual é. Eu via tudo contar, mas eu não sei. Você ouvia eles contar? Via, quando era pequenininho, eu ouvia eles contar, mas... Não... Quando interessava as coisas, eu decorava as coisas fácil. É, eu sei. E contava. Quando a gente interessa, a gente lembra, né? Eu era pequenininha, mas você, hoje em dia, você... Mas tem alguma outra história que você lembra de causa antiga, assim, não? Não lembro. Não lembra. Meu pai não era contar as coisas assim. E a coisa da música, Luizão? Como que começou a música na sua vida? Olha, eu desde de novo, eu gostava de tocar violão. Eu comecei muito dessas músicas populares, não era? Sertanejo, né? Então eu ia morar sozinho nessa casa que parecia essa árvore lá. Eu finava violão pela fita, não era CD, era pelo disco. Pelo disco? Assim, né? Pelo disco finava, violão, o tom do disco finava, eu tocava, né? Aquelas músicas da José, eu sabia tudo de cor, quase. É. Tocava a música dele, Amado Batista. E cheguei a fazer umas duas letras naquele tempo. E o cara levou pro Rio, tava lá. Eu, quando eu morava sozinho, eu tinha a letra, eu fiz as duas letras, mas não sei o que Deus aí ele. Mas, Luizão, mas você tem instrumento aí na sua casa? Tem violão? Tem tudo instrumento. Mas só violão? Só não tem cavaquinho, mas o resto tem tudo, violão, viola, bandolim. Então, mas você toca alguma coisa? Toco, um pouquinho, eu toco cada um. Então, você não quer contar alguma coisa que você gosta, que fala do seu passado, alguma coisa que te lembra daquele tempo antigo? É, porque esse tempo é aquelas músicas pular, caiu, de coisa, eu gostava, muitas músicas, lembra? Então, você não vai... Eu toco, mas também ainda. Eu sei. Não quer tocar agora? Ou você prefere... Toca violão, daí não vai nada, mas... Você não quer pegar ela agora? Faz uns 30 anos que eu não toco mais, mas eu... Que é isso? 30 anos? Faz uns 30 anos que eu não toco essa música pular, mas eu não sei, não quero. Tá, então vamos ver o que sai. Eu ouvi, eu tô prestando no meio, eu chamei, mas não respondeu, eu corri. É. Tem que afinar? Já, né? Ô Luizão, vamos explicar pra turma então. Esse violão você usa na folia de reis ou você usa viola? Esse folia de reis, tem a viola. Esse que sai na folia, como tá, toca nele, né? Uhum. E eu toco o bandolim, tem a viola ali, né? Mas, encostei o meu carro na praça. E você, tanto sem graça, sorriu pra mim. Nada, preciso beber seu sorriso, tanto sem graça. Preciso voltar mais uma vez com você lá na praça, pra falar mais um pouco de mim. Encostar o meu corpo em seu corpo e adormecer assim. Deixamos pra depois um longo silêncio entre nós. A sua presença calou minha voz. Tanta coisa eu tinha guardado pra lhe dizer, mas não disse nada. Encostar o meu corpo em seu corpo.
E essas músicas antigas que gostava de tocar, velho. De quem que é essa aí? Isso aí é Daí José. É Daí José. É, foi. E como é que você aprendia isso aí? Você escutava onde? No rádio? No rádio, é. No rádio é mesmo. Na sua casa tinha rádio, então? Tinha. O primeiro rádio meu irmão comprou, aquele rádio pioneiro de botão, assim. Sei, sei. E você aprendia na rádio, então? Eu havia aprendido. Começava a cantar de novo. Cantava meu irmão, velho. Os dois irmãos primeiro que morreram. Assim, mas aí vocês tiravam sozinho, da cabeça dos seis, as posições. Eu aprendi, é. De mim tinha um livrinho, né? Tu comprar, mas eu, o que eu aprendi foi na cabeça. Na cabeça, sim. Se eu vi cantar umas duas, três, quatro vezes, viu? Cantava, eu aprendi ela. Você já sabe. De corda. Ô, Luizão, mas e a história da folia de reis? Da folia, meu amigo, pra decorar aquele pensamento na cabeça, viu? Uhum. Um pouco eu pus na cabeça, pus uns versos ali. Mas foi decorada. Tá, mas eu quero saber como que a folia apareceu na sua vida. Como você descobriu a folia? Ela ia visitar a sua casa? Veio visitar, quando apareceu. Eu tinha 8 anos. Apareceu a primeira vez na casa da minha mãe pra lá. Tinha 8 anos? Tinha 8 anos. Apareceu daí o Adolfo Leite da folia. Veio cantar em casa. E eu tava começando o primeiro ano a fazer festa. Aí eu fiz um teste com meu pai. O meu pai tinha uma viola, igual assim, você não gostei agora. Uhum. Daí ele gostou. O pai gostava de tocar viola. Deu certo de contra a mesa. Ele saiu, mas havia. Eu realizava com os outros, né? Um cantava um pouco, cantava um pouco. Só uma festa, não saía doido, mas cantava contra a mesa. Daí eu saí carregando a viola pra sair atrás. Eu vi que ela gostei. Você saía atrás? Saí carregando a viola pra ela vir andar a cavalo, vir dar a pé, carregava. Daí fui vendo esse carro com 10 anos. Eu já treinava um pouquinho no cavaquinho. Mas com 10 anos eu aprendi a tocar o violão. E você cantava em sol aqui, né? Isso é fácil. Aprendi. Daí eu fiquei tocando violão com ele, cantar contra a mesa. Cantei umas duas vezes só. As duas, três vezes cantei contra a mesa, mas as outras pessoas não aceitavam nenhuma. Mas daí depois que o homem, o João Leite, foi embora para Sapava, ele cortou um dedo, gente. Foi embora, daí eu, primeiro ano, eles carregaram o bandolim, tinha que tocar. Saímos do Leite e deu uma volta para esse sertão. Foi lá no João Aurélio, dar um almoço no Aurélio lá. Daí a mulher cantava no presépio da cidade, na igreja, né? Falei, olha, cantar sem bandolim, já é feio. Daí foi para o Adolfo, aí eu já almocei, vai almoçar, não sei, eu vou fazer um teste aqui por aqui. Ele deixou afinado o bandolim. Eu fui lotando mais ou menos. Da outras casas de dia, fui tocando mais ou menos. Quando cheguei de noite lá às 10 horas da noite, no presépio da igreja, eu já estava bom, igual estou hoje, quase sozinho. Foi um milagre de Deus hoje, não? É. O bandolim é duro para ele tocar. É. Duro não. Então tá. Vinha sozinho. Ô Luizão, e você não quer cantar uma toada de reis para nós aqui? Ou precisa de outros instrumentos? Não, esse é. Serve esse? Dá aqui. Mesmo. Dá. Só o solo, que daí o solo é bom no bandolim, mas esse aqui dá. Isso aí dá. Boa tarde dos folhões, nesta hora abençoada. Vem aqui ajudar, vou cantar ali. Vem ajudar, vou cantar. Ela faz arte faz mesmo. Vem aqui, vou cantar. Ela pegar a viola e ela batia a primeira, ela bate a viola também. Ela bate na viola? Ela bate a viola primeiro, tô na voz dela. Canta. Canta aí com a voz minha, Arthur, minha, vai. Trazendo a nossa bandeira pra visitar sua morada. Trazendo a nossa bandeira pra visitar sua morada. Viola, para bater isso. Ela me na viola. Sorte primeiro dá certo. Até ela pegar o tom da Arthur, da viola, foi bem, vai. Bate, gritinha. Bate. Ô Luizão, uma pergunta que eu faço para todo mundo. Antigamente, as coisas eram de um jeito.
e hoje, mudou bastante, né? Mudou. O que você acha dessas mudanças? Nós só não mudamos o rio das folhas de rei, mas o resto mudou muito, não. É, tem uma mudança, foi melhor, mas foi pior, não sei. Mas... O que melhorou e o que piorou? Fala aí. Piorou o ensinamento de escola, piorou mais, né? Piorou por um tempo nosso, mas... Assim, a Toninha tá falando com a professora, eu fui sentado, mas lá... Segundo ano que teve nosso, segundo ano de escola hoje, vale a oitava série hoje. Uhum. Mas vale mesmo porque... O teste foi quando eu fiz o concurso da Anilha, com os pesados de São Paulo, era 7 folhas de prova, assim, eu fazia dentro de 3 horas, eu fiz com 1h40, mas... Mas gente da oitava série, perto de mim, de primeiro colegial, não passou, e eu passei, não. E eu tenho terceiro ano de escola, aí tá o teste, mais ou menos. Aí a parte de ensino piorou muito. E o que melhorou? Olha, certo, negócio. Mantimento de compra, de mercado, melhorou um pouco, porque hoje eu tenho um benefício da viver bem, um pai apertado, temos nosso, meu pai, passa apertado, não. Mas melhorou um pouco, mas estava ruim naquela fração, a arte estava, né? Feio, chegou a fazer uma compra, ver de gastar um salário. É. Depois que entrou esse plano do Lula um pouquinho, nos começos foi bom, agora piorou, azarou um pouco, mas no começo melhorou bem nos começos. Nos começos estava bom. Agora roubaram muito, agora azarou um pouco. Tá certo. Ô Luizão, eu perguntei para Benilson, você tem algum sonho, algum plano ainda de alguma coisa que você quer realizar nessa vida? Demais, porque sonho meu é ter uma Kombi na minha mão. Pra mim poder cantar folia onde pedra. Tem vez que pedra cantar pra esse cantão. Às vezes até chora dos gostos. Quando tá ali, mas não tem o carro. Feito não arruma. Quando arruma um motorista, pagar as coisas muito caro. Eu vejo, não quero mais. Eu já queria ser folia no futuro pra agradar o neto, amigos da gente. É. Pra ver se eles ajudam um pouquinho, né? Mas então o seu sonho é ter uma Kombi? Uma Kombi, nem que seja meio usada. Pra mim poder sair. Não precisar daí correr até dos outros. Tem que cantar pra festa. Chamar pra cantar lá pro Ciro, lá pra... Porque os cantinhos de Minas, eu já fui uma vez que eles cantam, mas tem para pedir para ir mais longe um pouco. Mas então seu sonho não tá muito difícil não de realizar, não tá muito, né? Não. É, tá certo. E essa geração mais nova, assim, o que você acha? A sua neta, né, ela tá participando da folia, mas será que eles têm interesse nessas coisas da cultura, não? Tomara que tenha, porque ela tem muita vontade de poder tocar, ela canta, ela viu que ia. Lá na canchão da Cristina. E o final, tudo admirou o final sozinho, né? Batendo um lá. Né? Isso foi demais, é difícil mesmo. Isso é. Só para um professor, até o filho falou. Ela viu isso aí, ela quer fazer também. Pegou um pandeiro, bati para deitar do tom da viola. Falou, pai, a viola está desafinada. Tentando afinar a viola. Sumindo, ela tem vontade de aprender. Eu vou comprar aqui, ver se eu ensino ela. Vou tentar destruir os netos. Olha que eu tenho com o pai, entendeu? Vou tentar destruir os netos, porque destruir os novos. Porque eu já estou no fim da vida, claro. Mas, Deus ajuda os irmãos 20 anos, mas é difícil. Difícil, mas quer destruir mais novo, porque destruir um já na minha idade, não adianta nada, pai. Então quer destruir já com mais 4 vozes mais ou menos novas aí, destruir instrumento, eu não sei muito, mas o que eu sei eu vou passando para os outros. Já estou ensinando aí. Daí eu fico contente. Me dá um morro contente, mas não pode se acabar essas coisas, porque como acabou, tinha que parar de 8 anos, meu pai não apareceu mesmo com a Dom Leide, essas coisas tem que gritar como apareceu a arma. E apareceu na voz, ensinou uns dois versos de mim ainda, porque eu tinha capacidade para levantar a folia, já tinha 8 anos. Eu já no outro ano já fiz a festa e levantei a folia do jeitinho que era. Isso é um dom, porque hoje de mim eu não cantava só de cantar mesmo, hoje eu canto qualquer voz. Faço falsete, canto qualquer um. E sou capaz de suir de um a um, né, para fazer folia. Então tá, isso é importante, né? Importante é vontade. Eu tinha uns caras que tinham mais vontade na folia. Virou crente, ainda saiu fora lá, mas não adiantou nada. Mas eu gosto ainda. Escondido de manhã, da canta com o versinho nós, cadê meu sobrinho? Aham. Ô, Luizão, mas o que eu queria conversar com você era isso aí, já tá muito bom. Você quer falar alguma coisa que eu não esqueci de perguntar? Você quer fazer com um comentário, alguma coisa ou não? Não, até não. A entrevista já tá boa já. Eu só queria ver o que você planta aí, assim, mostrar só. Por quê? Parece que a horta tá meio devagarzinho, né, mas... Não, hoje eu coloquei só, vou pôr na... Fechou bem, acabou ali, só tem uns pezinhos de couve, calota, remédio, panelosa, aqui. Uh-huh. E tem um
Pessoal, a vaca saiu muito ali. Eu comprei aquela mal. Vou plantar, eu compro muito plantar, né? Vai plantar? Vou plantar lá pra cima de volta. Tá dizendo André, não mude. Quando parar a chuvarada um pouquinho, né? É, selva. E a feijoada, seu Luiz? Já tá bom o negócio aqui, mas... Já tá bom, já? Vai sim, eu acho. Vai experimentar? Eu não tive aí, mas dá até um pouquinho de boçal, porque as coisas são de grau, né? Tá mole já. O feijão já tá cozinhado? Tá mole, não, tá cozinhado tudo junto, né? Tá mole já. Tem um pouquinho de sal, um pouquinho de grau. Quase no ponto, tá? Cozinha junto, salgado, né? O que você vai fazer agora aí? Temperar ela. Temperar? Mas já não tá temperado? Não, não cozinhou assim só. Cozinhou, só tá salgada. É, temperar agora. Tá certo. É o mesmo tempero, é o alho com sal e a favaca. Cebola. Ah, vou botar a cebola também. E vai pimenta, seu Luiz? Não põe pimenta, não. Não põe pimenta. Não tô atrapalhando aqui, não? Não, vai ficar à vontade. E essa couve é da onde, dona Menina? Daquele lá da horta, lá. Ela passou na frente ali. Ah, eu vi que tem uma horta grande ali, né, no caminho. É do pai da minha cunhada ali. Aham. É por isso que você não faz horta, né? Não, filho, não, não filho, vai, mas... Já tem uma pronta? Precisa muda lá, tava assim, né? É. Muda lá, plantei, tá? E esse aí é o tempero da feijoada. É. Cebola. Um pouquinho de sal com favaca aí, né? Sal com favaca. Ah, vamos pôr no caldo de carne, vamos também. Né? Mamãe! Ele gosta de caldo de carne, né? Cadê minha mãe? Não vai ficar muito salgado, Lisão? Eu fui um pouquinho sal agora, né? Já tá tocando pôr de sal, fui com esse colherinho de sal só aqui. Servindo. Eu vou filmar o pessoal servindo. Tu passar na Globo, não? Não, vai passar na internet. Ah, então vamos lá. Na Globo. E aí, Bela? E aí, qual a outra? Qual o nome da outra? Eu não vou vender pra Globo. Ah, linda, né? Não, pode vender, sim. Não, que é isso. Meu prato aqui, mãe. Tá. Mas o senhor só filma, não mostra? Não, mas eu depois é que eu tenho que filmar alguém se servindo, né? Porque eu tenho que botar essa cena. Ah, entendeu? Tá. Depois não é filme, senhor. Exatamente, é isso que eu espero, que alguém vai filmar eu. E ainda vou dar palpite de dizer se a comida tá boa ou não tá. Ah, opa. Sim. Não vai vir, não? Isso, já tá filmando já. Tá. Pode entrar. Pode. Tem que ser o mais espontâneo possível. Então agora nós vamos experimentar a comida do seu Luizão, né? Ah, é. Vamos ver se... Não sei, ficou bom, né? Eu acho que tá bom. Tá, filho? Luiz, pra pesar? Pode, né? Olha lá, eu preciso lá. Ah, então eu falei, isso aqui é arroz, é canjiquinha, feijoada e couve. E farinha de mandioca. Deixa eu ir por ele.
Legal, vamos cá, vamos lá. Bora, vem aqui, ó. Eu gosto de comer de colher. Eu vou experimentar a primeira canjiquinha pra ver que jeito tá. Tá ótimo. A feijoada agora. Ó, tá muito gostoso, mas tem que falar pro seu pai pra botar menos sal na comida. Sal, né? Não é? É. Você já sabe, né? Tá tudo bom. Mas tem que botar menos sal, porque isso aí, ó. Vai estourar pra pressão. Vai estourar a pressão. Ô, seu Luiz, a sua comida tá maravilhosa. Só que... correndo. Não, mas agora tem um detalhe. Tem muito sal. É. É muito sal, só pode botar metade desse sal. Não, é um pouquinho, foi o feijão, já as coisas cozinhou, já ficou um pouquinho sagrado. Então, mas se o senhor quer preservar a sua saúde, ainda bem que o senhor tá bom, hein, né? Mas tem que botar menos sal, seu Luiz. Obrigado. O que você quer ver? Obrigado, ô... Ô Silvana, valeu. Tem que pôr menos sal, já não vai? Com certeza. Dois comendo aqui, né? Um casalzinho. E aí, seu Luiz, o senhor também achou salgado ou só a minha boca que tá? Não, ele não tá muito salgado, pra eu usar mais salgado. O senhor tá acostumado com esse tanto de sal. É. Eu faço. A senhora faz com menos. Não, mas tava bom, viu, seu Luiz? Eu tô brincando, mas tava bom. É só feijoada que não precisava ter botado porque já era salgada. Então, eu não falei nada pra ele que eu comprovei, só antes de vir temporada, já tava bom. Já tava bom, né? Eu desconfiei mesmo. Já vem salgada, né? Pode deixar lá. Essa aí eu reconheci. É a música do Carnaval, né? Essa eu reconheci.